Distribuição NBO Editora. Narciso Negro. Versão brasileira, etc. Filmes, Estúdios X-Quality, São Paulo. Convento da Ordem das Servas de Maria, Calcutá. Palácio de Mopô. Sita, diga à irmã Clodá que quero falar com ela. Então, X é igual a 5 ou... A Madre Superiora deseja lhe falar, irmã Clodá. Joia? Continue a aula. Irmã Clodá, podemos prosseguir com nossos planos em Mopu. Será chamada de Santa Fé. Santa Fé? E você foi escolhida para tomar conta de Santa Fé. Eu, madre? Você. Será a mais jovem madre superiora de nossa ordem. Obrigada, madre. O agente Mopu é um inglês. Parece ser um homem difícil. Ele não irá ajudá-la muito. Cara senhora, meu nome é Dean. Sou o agente do general Todahai em Mopu, e é como tal que escrevo. O general ofereceu-lhe o velho palácio de Mopu para fundar uma escola e uma enfermaria para os nativos. Não é a primeira vez que ele tem essas ideias. Pediu-me para lhe falar sobre o local e o povo. O lugar não é muito confortável e fica no fim do mundo. Precisa chegar a Darjeeling, onde conseguirei pôneis e guias para a levarem à montanha. Mopu fica a 2.500 metros de altura. As montanhas em frente são quase tão altas quanto o Everest. O povo chama o monte mais alto de Nanga Devi, significa deusa nua. Eu vivo no vale, abrigado do vento, assim como o general e o povo. O palácio de Mopu fica ao vento, numa das encostas da montanha. Foi construído pelo pai do general para as mulheres. Ele o chama de palácio, mas deve haver diferença entre a sua ideia de palácio e a do general. Mas ele fica aí. As pessoas são como montanheses, simples e independentes. Trabalham porque precisam, sorriem quando querem e não são submissos. Os homens são homens, nem melhores nem piores do que em qualquer lugar. As mulheres são mulheres, as crianças, crianças. No alto da montanha, acima do palácio, temos o nosso homem santo, que fica sempre sentado, faça o tempo que fizer. As pessoas têm muito orgulho dele e levam-lhe comida e pequenas oferendas.
O vento no palácio sopra 7 dias por semana. Se vier mesmo, traga roupas quentes. Mas ninguém viveu lá por muito tempo, exceto Anguaya, que sempre esteve lá e toma conta do lugar. Nisso é uma incompetente, mas é leal e combina com o local. Ela vive lá sozinha, com os fantasmas de dias passados. Aya! Aya! É o Mr. Dean. Deixa o Mr. Dean. Ele nos encontrará. Escute, Aya. Convidei umas damas para ficarem na casa das mulheres. Damas? Ah, será como nos velhos tempos. Não será nada parecido com os velhos tempos. Não são este tipo de damas. Então não será divertido. Elas não vêm para se divertir. São freiras. Você sabe o que é uma freira? Ajoelham e rezam o dia todo, como os monges que convidou. Vou lhes dar esta casa para fazerem a escola e o hospital para o povo. Sabe que ninguém aqui quer uma escola. E tenho certeza que não querem um hospital. Como sabem o que querem sem experimentar? O povo tem todo tipo de doenças, tem micoses. Não se importam com micoses. Mas deveriam se importar e será gratuito. Era gratuito da outra vez e ninguém veio. Desta vez virão. Sr. Dean, vai recebê-las por mim. E vai fazer tudo o que desejarem. Você também. Vai contratar criados para elas. E vocês vão tomar conta delas por quanto tempo for preciso. O que elas comem? Como eu vou saber o que freiras comem? Lembrei-me disso. Está vendo aquelas caixas? Salsichas. Elas vão comer salsichas. Os europeus comem salsichas onde quer que estejam. Vão comer salsichas até poderem cozinhar o que quiserem comer. E lembre-se, Aya, se arranjar problemas, vai se arrepender. Já estou arrependida! Thank you.
Um convento nesta casa. O que o senhor acha disso? Os irmãos ficaram apenas 5 meses. Talvez as irmãs não fiquem muito mais tempo. A casa está a 2.800 metros de altura. Faz muito frio, mas o ar é bom. O general Todarai, que nos convidou para o Mopu, prometeu nos ajudar. Ele ficou assustado ao saber que estamos ligadas à nossa ordem apenas por votos anuais. Expliquei esta regra a ele. Sim, madre. Por mais de um século, servir voluntariamente tem sido uma das glórias da nossa ordem. E a nossa maior força. Exatamente. Agora ele entende. Há algo que queira perguntar? Quem levarei comigo? Lembre-se que uma comunidade não é uma classe de meninas. Não será fácil lidar com as irmãs ou impressioná-las. Deixe-me ver. Vou lhe entregar a irmã Brioni. Vai precisar da força dela. Obrigada, madre. Irmã Filipa, para a jardinagem. Irmã Blanche. Blanche? Sabe como a chamam? Irmã Honey. Isso, Honey. Acho que precisará da irmã Honey. Ela é muito popular. E você precisará de popularidade. E a irmã Ruth. Mas a irmã Ruth está doente. É por isso que desejo que vá. Perdoe-me por dizer isso, madre, mas... acha que a nossa vocação é a vocação dela? Sim. Ela é um problema. Receio que ela venha a ser um problema para você também. Numa comunidade menor, pode ser que melhore. Dê-lhe responsabilidades, irmã. Ela adora se sentir importante. Acha que é boa ideia deixar ela sentir-se importante? Ceda-lhe um pouco de autoridade. Se conseguir. Madre, está arrependida de ter me nomeado para cuidar da Santa Fé? Sim. Não acho que esteja preparada para isso. E acho que estará sozinha. Não esqueça que somos uma ordem de trabalhadoras. Faça-as trabalhar duro. E lembre-se, o mais elevado de todos é o servidor de todos. Eu compreendo. Muito boa. Pelo menos elas são pontuais. Vamos! Céus, o jardim está todo bagunçado. Nem sei por onde começar.
Por favor, venham ajudar a irmã gorda que faz perguntas. A irmã Brione? É. Aya, deve aprender nossos nomes. E ainda não temos pacientes. Ah, não, é? Há dúzias esperando. E a todo minuto chegam mais. Diga a esses que podem ir embora. Quanto ao resto... Irmã Blanche, essas meninas vieram para sua aula. O general as enviou. Como são bonitas. Mas devia ir ver as crianças. A classe já está cheia. Os pequeninos são tão doces. Alguns ainda nem andam direito. Joseph Anthony chegou. Aya deve bater antes de entrar. Quem é Joseph Anthony? Quem é Joseph Anthony? É o filho do cozinheiro do general, será seu intérprete. Fala inglês. Entre. O general o enviou? Sim, senhor. Ela não é uma senhora, é uma freira. Diga, sim, Lemony. Sim, Lemony. Trouxe meus livros e a roupa de cama, pois eu vou viver aqui com vocês. Oh. Quer ver meus livros e a roupa de cama, senhora? Ah, irmã, Lemony. É assim mesmo que fala, tia? Qual a sua idade? Entre 6 e 11. O que disse? Dizem que eu tenho 6 anos. Mas meu pai se casou com minha mãe 11 anos atrás. Então eu devo ter uns 10 anos. Irmã, a classe está lotada de crianças. Ainda não temos nada desempacotado. Ninguém entende a língua. São muitos e cheiram mal. Eu não sei o que fazer. Diga para voltarem mais tarde. Comece com os mais velhos. Eles não vão embora, Lemony. Ah, e por que não? Eles são pagos para vir. Eles não podem ir. Pagos? Irmã. O tesoureiro do general deu ordem para pagar a todos que vierem à enfermaria. Por isso, todos querem vir. Ah, desculpe, irmã. Posso dar uma opinião? Sim, irmã. Não acha que é uma pena mandar as crianças embora? Foram pagas para vir. Sim, mas se gostarem, voltarão. O que fazer com elas? Isso é muito estúpido. Lembre-se que não falam hindu nem a nossa língua. O Joseph sabe. Vai nos ajudar, não é, Joseph? Os irmãos deixaram um quadro negro na escola. Vou desenhar coisas nele com giz colorido. Podem dizer o nome das coisas e eu ensino em português. Posso fazer um registro com seus nomes e idades. Não pode chamar isso de aula. Chame de ideia muito sensata. Obrigada, irmã Blanche. Suponho que saiba quem eu sou. O senhor deve ser o senhor Jin. É. Devo ser. E a senhora deve ser a Madre Superiora. Que penas interessantes. São dos pássaros que o senhor matou? Eu não mato pássaros. Quando já se cansou de tudo, perde a graça, não? Sou representante do general e lhe dá as boas-vindas. Soube que queria me ver. Queremos falar de negócios. Nem achei que fosse para qualquer outra coisa. Desculpe, talvez não tenha sido claro. Senhor Jin, sabe que o general Todahai nos deu esta casa para uma nova fundação da nossa ordem. Apreciamos muito isso. Foi muito generoso da parte dele. É... Iria gostar dele, irmã. Ele também é um ser superior. Francamente. Eu não sei por que está sendo tão rude comigo, Sr. Jin. Teremos que lhe falar de negócios, goste ou não. Bem, então fale e não dê lições. É um lugar difícil para um convento. Difícil, mas não impossível. Nada é impossível... Sua ordem é contemplativa? Quero dizer, as senhoras vivem em meditação... Ficam em retiro? Nossa ordem não é nada disso. Somos muito ocupadas. Vamos abrir uma enfermaria, uma escola para crianças e uma escola para moças.
Ótimo. Vão me fazer um grande favor educando as garotas daqui. Já me disseram, Sr. Dean, que não acredita em isolamento. Sabe como chamam esse local? A Casa das Mulheres. O pai do general mantinha suas damas aqui. De agora em diante, será a Casa da Santa Fé. Irmã, por favor, retire aquele quadro. Devem aguentar até as chuvas. Oh, meu Deus. Quem é? Irmã Brione. Não consigo dormir. Qual o problema, irmã? É a irmã Ruth. Acabei de vê-la. Como ela está? Está doente. Ela tem dores nas juntas, um furúnculo no dedo e dor de cabeça. É esse vento. E todas parecem tão cansadas. É a altitude. Nossa enfermaria está mais cheia do que nunca. Uma casa enorme para cuidar. Todas as malas por desfazer. E o encanamento quebrou de novo. O que acha, irmã? Talvez o Sr. Dean... Não, resolveremos os problemas sem o Sr. Dean. Sim, claro. Está bem, irmã? Claro que eu estou bem. Deixe-me ver seu braço. Estou perfeitamente bem. Você também tem? Tem o quê? Manchas. Também tenho. Todas estão com essas manchas. Deve ser alguma coisa na água que está fazendo mal. Os nativos a bebem. E também estão doentes. Aya disse que o herdeiro do general, o jovem general, está muito doente. Esses tambores tocam por ele. Tocam a noite toda enquanto estiver doente. Se pararem, é porque ele morreu. Como vai? O que faz aqui? Me desculpe, senhora, mas eu não tenho como tirar o chapéu. Eu vim soldar o cano furado. Mas e o encanador? Só tem um em Darjeeling. E esse é um dos meus dons. Não é essa a questão. Eu juro, irmã, só estou interessado no encanamento. Eu vou falar com a irmã Clodagh. Tá bem. Eu o proíbo de ficar aqui. Tá bem. Temos de construir uma oficina, uma escola e depois uma capela. Preciso de uma tranca no meu armário. Ainda não guardei nada. E as janelas não abrem, as portas não fecham e os canos não funcionam. Corte em sessão. Entre, Sr. Dean.
Irmã, eu posso ir? Por favor, sente-se, Sr. Jean. O senhor aceita um café, Sr. Jean? Consegue fazer café? Se consigo fazer café. Ela sabe? Com muito pó. Sr. Jean, Joseph disse que o povo ainda é pago para vir aqui. O general é um homem sábio. É apenas até se habituarem. Deixe que se torne um hábito e não lembrarão de quando não vinham. Aos poucos, ele deixará de pagá-los. E aos poucos, será um hábito virem sem serem pagos. São como crianças. Ele me disse que ia obrigá-los a virem. Não sabem que é a obrigação. Deviam aprender. Por quê? Precisamos de disciplina. Disse que são como crianças. Sem disciplina, todos nos comportaríamos como crianças. Não gosta de crianças? Obrigado, irmã Brione. Por falar em remédio, irmã Brione, se tiver um caso grave, algo que lhe pareça perigoso ou sério, não pegue. Mas isso... Seria sensato. Se tiver um caso grave e alguém morrer, vai ter todas as pessoas contra você. Por quê? Bem, tem que se lembrar que são gente primitiva como... crianças. Crianças irracionais. Não conhecem medicina, acham que é magia, uma nova magia. Portanto, eu avisei. A propósito, como estão se sentindo? Não muito bem. A irmã Ruth é quem está pior. Acho que a água não é boa. Aya disse que era água. Pelo contrário, a água é boa demais. É a barriga de Darjeeling. É melhor eu consertar os canos. Irmã Clodagh! O que aconteceu, irmã? Oh, irmã, trouxeram uma mulher. É um caso grave. Estava coberta de sangue. Nunca vi algo assim. Deve ter uma artéria cortada. Levei muito tempo para estancar o sangue. Nunca vi sangrar tanto. A princípio, não sabia o que fazer, mas por fim consegui. Devia ter chamado a irmã Brione, que estancaria num instante. O que foi fazer lá? Eu disse para ficar na cama. Só quis ajudá-la, irmã Brione. Devia pensar na mulher que, como disse, quase morreu sangrando. Devo esperar? Nós já vamos, em um minuto. Acho melhor voltar para o seu quarto. Adeus, irmã. Espero que sua paciente melhore. Quem é ela? Parece Samuel, mas não pode ser, pode? Essa Mil é uma boa alma, uma das melhores trabalhadoras. Sou muito grato à senhora. Obrigada. Agora parece um verdadeiro convento. Olá, irmã. Vai dar um passeio? É hora de tocar o sino. Está enganada. Ainda faltam 15 minutos. Obrigada. Vim pedir ao Sr. Jim para esperar no Salão Azul. Como sabia que ele estava aqui? Eu vi na sala de aula. Trouxe uma coisa para a senhora.
O nome dela é Hazanfu, mas a chamamos de Kanti. Tem 17 anos, é órfã e já devia estar casada. Toda tarde, ao chegar em casa, encontro-a em minha varanda. Ela se enfeita, põe flores no cabelo. Está se tornando inconveniente. Se ficasse enclausurado uns meses, o tio a casaria, mas tem se comportado tão mal que ninguém a quer. Acho que também não a queremos. Por que o senhor a trouxe? Sua missão não é salvar almas, irmã? Não fale assim comigo, senhor Jin. Me desculpe. Ela sabe fazer algum serviço? Viraria uma casa pelo avesso. Achei que ninguém teria paciência com ela, exceto as senhoras. Peça a irmã Brione para vir aqui, por favor. Kanti! Não está morrendo de vontade de me perguntar alguma coisa? Não. Precisa de mim, irmã? Concordei em abrigar esta garota por um tempo. Arranje um local para ela dormir, irmã. O que ela vai fazer? Irmã Honey pode colocá-la nas aulas? Certo. Diga a Aya para ele arranjar um serviço doméstico. Venha. Obrigado. Soube da morte do jovem general. O general está sofrendo? Com essas pessoas nunca se sabe. Qual o nome do novo jovem general? Dilip. Dilip Rai. Ele ia para Cambridge, mas agora será um guerreiro e se casará jovem. Combina com ele. São uma raça lutadora. Canhão! Canhão! Navio de guerra! Navio de guerra! Baioneta! Baioneta! Punhal! Punhal! Arma! Sabe, Nina? Talvez tenhamos que misturar alguma coisa com isto. Deixe-me ver. Cheia de graça, bendita é o fruto. Irmã, ouviu o sino?
Essa manhã na capela tive o pressentimento de que não estava conosco. Tenho me esforçado muito. Como assim? Costumava me esquecer de tudo na capela. Sentia-me leve, feliz e perto de Deus. Deixe-me ajudá-la. O que a preocupa? Lembro-me de certas coisas de antes de ingressar na hora. Coisas que queria esquecer. Nunca pensei nelas até agora. Estou há 21 anos na ordem e agora elas voltaram a mim. Acho que você pode ver adiante. Eu olho para lá e eu não vejo as batatas que plantei. E pouco depois, não faz diferença se plantei ou não. É esse local, com essa estranha atmosfera e esse povo diferente. Fique comigo essa noite e rezaremos juntas. E trabalhe, irmã, trabalhe duro. Trabalhe até ficar cansada demais para pensar em outra coisa. Este não é um belo dia, Cole? Uhum. O que há de errado? Tudo. Em especial? Nada. Não entenderia. É dinheiro, Con. O que mais seria? Desmond está indo bem no Michigan. Soube semana passada. Fez um sócio. E porque sou o filho mais velho, tenho que ficar aqui na Irlanda à toa, esperando por isto. Acho que terei algum dinheiro quando casar. Não é algum dinheiro, é uma fortuna. Então poderá ser um desperdício. Chloe, às vezes não deseja fugir? Não, eu não tenho essa vontade. Quero ficar aqui assim a vida toda. Vamos! Aia! Angu, aia! Salam, meu pequeno general. Quero ver as tais irmãs.
por que são chamadas de servas de Maria? A Madre Superiora se chama Maria? Por que não perguntar a ela? Você pode ir. Eu falarei a sós com ela. Vai. Bom dia. Bom dia. Eu quero ver a Madre Superiora. Eu sou a Madre Superiora. Ah! Eu quero estudar aqui. Quero aprender muito. Quero estudar matemática, história, poesia e línguas. Ah, eu tenho um recado do meu tio pedindo que me encorajem. Eu sinto muito, mas só ensinamos crianças e meninas. Por quê? Conventos não ensinam homens. Isso não é justo com os homens. Não é isto, é um costume. Conventos são para mulheres, mosteiros são para homens. Jesus Cristo era um homem. Ele tomou a forma de um homem. Mas não precisa me ver como um homem. Eu só estou interessado nos estudos. Por favor, irmã, eu já escrevi o meu horário. Eu posso ler? Das 5 da manhã até as 7 horas, álgebra com a irmã de matemática. Das 8 às 10 da manhã, cristianismo com a irmã de escrituras. Às 10 horas, arte. Da 1 às 3, francês e russo com as irmãs russa e francesa. Se houver, é claro. Das 3 às 4 da tarde, física com a irmã de física. Por favor, espere aqui, general. Não teme pelo jovem general deixar um estranho no ninho? Não quisemos ofender o general. Ele poderia nos expulsar. Ele não faria isso. Pode ter problemas com Kanchi. Kanchi? Ela não se atreveria. Além do mais, ele é um príncipe. E ela é o que ela é. Ela deve conhecer a história do príncipe e a plebeia. Estamos a 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Quando o general nos deu a escritura, nossa divisa era 500 metros à volta do edifício. Correto. Então o Homem Santo vive em nossa propriedade. Ele chegou aqui primeiro? Sim, senhor Jim, mas acho essas coisas muito perturbadoras. Perturbadoras? É incômodo. Esse ar limpo, o vento soprando e a montanha. E o Homem Santo sentado aqui todo dia. E o povo vindo vê-lo. Sobem a trilha perto da casa, param e ficam nos olhando. O que quer fazer? Quero que peça ao general para fazê-lo se mudar. Não seria muito educado. Ah, nem deve saber que ele está aqui. Ah, ele sabe sim. Esse velho preocupa. Particularmente quando está no meio de um jantar. Ou experimentando seu novo casaco de Londres. Por quê? Eu acho que ele pensa que devia fazer o mesmo. Então não o tirará daqui? Eu acho que seria ruim para ele expulsar o próprio tio. O próprio tio?
General Sir Krishna Rai possui muitas condecorações por bravura, além de reconhecimento internacional. Ele emprestou dinheiro ao general para comprar esse lugar. Nunca o ouvi falar, mas dizem que ele fala bem inglês. E diversas línguas europeias também. Ele nunca fala? Eu nunca ouvi. E quando ele come ou dorme? Ninguém sabe. Está sempre sob essa árvore. Vem gente de longe para vê-lo. Bom, eu não sei o que fazer. O que Cristo teria feito? General. Bom dia, irmã Honey. Bom dia, irmã Ruth. A senhora gosta, irmã Ruth? Chama-se Narciso Negro. Ele vem do depósito da Marinha, em Londres. Narciso Negro. Não gosto do cheiro. Ora, irmã, a senhora não acha nosso próprio cheiro muito comum? Viu o jovem general hoje? Qual é a última? Belas esmeraldas. O mais belo verde que eu já vi. A esta hora da manhã, eu fico doente. E os casacos dele? Deve ter um para cada dia do ano. Tem sorte de não lavar a própria roupa. Ontem tinha um casaco cor de milho, com motivos de flores. Tinha brincos de ametistas de 10 centímetros e os anéis eram de turquesa. Hoje estava todo jade e esmeraldas. E o casaco era de um maravilhoso padrão de riscos violeta, como era o banquinho da minha avó. Ah, vovó! Vire-se, querida. Estas esmeraldas são para você, minha querida, quando se casar. Vá olhar. É o Con. Boa noite a todos. Não chegue tarde, querida. Espero que já tenha marcado o casamento até o inverno. Onde você está, Con? Ele diz que o perfume se chama Narciso Negro e que o conseguiu no depósito da Marinha. Narciso Negro. Vou chamá-lo assim. É um ótimo nome para ele. É vaidoso como um pavão. Um pavão real negro. Mas ele não é negro. São todos parecidos para mim. General, por favor, conjugue o sessoir. Je m'assieds. Tu t'assieds. Il s'assied.
Nous essayons. Vous essayez. Il t'essaye. Tempo futuro. Santa Fé, Feliz Natal. Este é o meu presente de Natal. Para mim? É, para você. Irmã Clodá? Irmã, posso cumprimentá-la pelo nascimento de Cristo? Obrigada, General. Espero que não se importe de eu ter vindo. Tenho muito interesse em Jesus Cristo. Eu disse alguma coisa errada? Não, mas normalmente não falamos dele de maneira tão informal. Pois deviam. Ele devia fazer parte da sua vida como pão de todo dia. Como se atreve a vir aqui assim? Como se atreve a vir às nossas orações esta noite? Você é imperdoável. É desagradável sóbrio e abominável bêbado. Tem razão. Se o senhor tiver um pingo de decência, não se aproxime mais de nós. No, I won't be a nun. No, I cannot be a nun. For I am so fond of pleasure.
Elisatal! Eu gosto da voz que ele tem. É tão bonita e potente. Acho encantadora. A senhora não acha? Boa noite, general. Boa noite, irmã Claudette. Entre. Eu quero falar com você. Entre e sente-se. Irmã, eu ando muito preocupada. Sinto que as coisas não estão bem com você. De que maneira? Parece muito doente e emagreceu bastante. Eu sei que tenta não nos envolver. Mas eu acho que deve ir ao médico com a irmã Brione. Eu não preciso de médico. Eu estou bem. Você só quer saber. Eu não quis ser rude. Eu não tenho dormido bem, só isso. Se não tem dormido bem, deve haver uma razão para isso. Não pode me dizer? Há algo a preocupando? Sim. Sim, é isso. Estou preocupada. Não acha que deve me contar sobre isso? Gostaria que me contasse, se puder. Não posso falar disso a ninguém. Por que não tenta? Sabe que pode confiar em mim. Você não queria que eu viesse. Nenhuma de vocês me queria aqui. Não está deixando que as coisas a desequilibrem? Eu acho que se deixou levar e tem pensado muito no Sr. Jean. Irmã, não compreende o que está fazendo. Que corre o risco de se perder em si mesma. Irmã, você deve, eu devo fazê-la ver antes que seja tarde demais. Notei que você também gosta muito de vê-lo. Se pensa isso, é melhor dizer, eu acho que está fora de si. Me escute, não posso decidir agora o que fazer com você. Preciso pensar e quero que pense também. Quanto ao Sr. Jean... Apesar da sua gentileza e charme, ele não é um bom homem. Veja-o como ele é e não tente glorificá-lo em algo que não é. Quando ele veio à capela no Natal, estava bêbado. Já posso ir? Quero que escreva à Madre Superiora. Não lerei sua carta nem a resposta. É problema seu. Devo escrever essa carta em duas ou três páginas. Devo escrever agora ou depois da aula. Pode ir.
pacote é meu, me dê. Não posso, Lemony. Tenho que entregar a correspondência à irmã Clodá. É meu, me dê isto, moleque. Está endereçado a mim. Encomendei para mim de Calcutá. Não tem nada a ver com mais ninguém. Irmã Brioni, sabe o que houve com a outra corrente de ouro do incensário? Não, mas ela estava lá no Natal. Bom, agora não está. Pergunte se a cantina não viu. E esta é por roubar em minha casa. Esta é por roubar uma corrente que não vale nada. Esta é por ter roubado de forma tão tola. E esta é por ter sido descoberta. O que essa moça fez? É uma ladra. Roubou uma corrente da igreja pra pôr no pescoço imundo. Termine a surra, meu jovem general Barradu. Será um grande homem. Não como seu tio, não. Como seu avô. Ha! Ele era homem. Termine a surra e começará a ser homem. Levante-se. Ervilha de cheiro. Narciso. Peônia japonesa. Lírio chinês. Tulipa. Madre Silva. Delfínio. Irmã Honey. Encontre a irmã Filipa para mim, por favor. E o canteiro de repolho? Dedaleiras. E os feijões? Madre Silva. E as cebolas? Tulipas. E as batatas? Tudo virou flores? Olha, irmã, não no canteiro pequeno. E há mais vegetais perto do estábulo, onde não ficam à vista. Mas o que que deu em você? Quer sentar-se? Irmã, eu quero ser transferida. Transferida? Sim, quero que escreva e peça minha transferência sem demora. Por favor, sem demora. Mas por quê? Estou começando a gostar demais deste lugar. Estava muito envolvida com meu trabalho. Eu pensei muito sobre isto. Tinha esquecido. Esquecido de quê? Do que sou. Estava perdendo o espírito da nossa ordem. Tenho pensado muito e... devo ir embora. Eu não vejo assim.
Agora que você sabe e conhece o perigo, não precisa ir. Com certeza é hora de ficar. Não posso ficar. Acho que só há dois modos de se viver neste lugar. Ou se vive como o Sr. Jean, ou como homem santo. Ou se ignora o lugar, ou se entrega a ele. Não o faria nem por nós? Não. Bom, estamos aqui. Acho que não ajudará se fugirmos. Sabe que se eu pedir sua transferência, será um ponto contra você? Vai ser melhor assim. É o que eu preciso. Aya! Aya! O que ela disse? Para dar algo a ele. É o irmão caçula da alma. Devo dar magnésio a ele. Ou emulsão de parafina. Ah, 41! Mas não é muito para um bebê, não é? Sobe e baixa facilmente. Colossal ou gourmet. Senhor. Está assim há 3 dias. Por isso é que ela o trouxe. Deixe que durma. Leve-o para casa e coloque-o na cama. Precisa dormir. Tchau, Nioki. Wengel. Não vai dar nada para a criança. Não há nada que eu possa fazer. Mas deve haver alguma coisa que possamos fazer. Ao menos lave os olhos dele. Ou passe óleo na barriguinha. Não me atrevo a tocá-lo, irmã. Acho que ele não sente dor. É só olhar para ver que dói. E muito. Está com medo por causa do que disse o Sr. Jean. Pensa nisso e já... Já chega, irmã. Eu não quero ouvir histeria. Sei muito bem o que faço. E o melhor que temos a fazer é mandá-la para casa, para junto dos seus. Lemony, Lemony, Pugla. Irmã Ruth, estão todas atrasadas hoje. Espero que não tenha acontecido nada. Joseph, desça a trilha e apresse-as. Vá. Eu não quero. Você não quer? Por que você não quer? Como se atreve a responder assim? Vá agora! Não, eu não vou. Joseph! Fique parado. Diga qual é o problema. Por favor, não assuste. Ele deve saber por quê. Por que não vieram? Onde estão as meninas, Joseph? Ele sabe por quê. Diga. Não me obrigue a dizer. Eu não quero. Precisa nos dizer. Por favor, Joseph, diga. Diga. Um bebezinho morreu. Oh, não. O nosso irmãozinho morreu. E eles dizem que esse homem e Lemony o mataram. Irmã Clodagh. Não há ninguém na enfermaria. As crianças não vieram. Não há jardineiros. Canty fugiu. O jovem general também. Não há criados aqui. Estamos sozinhas. Não há ninguém em casa. Foi minha culpa. Por amá-lo, não suportei vê-lo morrer. Foi eu que o matei. Dei uma garrafa a ela, um pano de lã e uma das nossas colheres. Eu matei. Aya. Aya, quanto disso é verdade? Tudo. O povo está muito zangado. Devemos explicar a eles. Precisamos encontrar o jovem general. Ele não fugirá. Não, ele fugiu com Canty. Você levaria um recado à vila? Eu? Não. Então, o Joseph pode? Se for, não voltará. Eu irei. Não é seguro para nenhuma sair daqui. Não pode ir, irmã. É perigoso. Tudo bem, eu não vou. Thank you.
Tová! Tová, o meu pônei. Então, quem foi? A senhora. Senhor Jean, acha que é grave? Acha que voltarão? Irmã Clodagh, o agente antes de mim um dia estava indo para a fábrica em seu pônei. Ele chutou um guarda-chuva que estava aberto no caminho. Havia uma criança dormindo embaixo dele e ela morreu. Foi apenas um acidente, mas o mataram naquela noite. Não quero assustá-la, mas quero que veja que é sério. Eu estive na vila. Tudo parecia muito quieto. Eles disseram alguma coisa? Nada. Me ouviram e não disseram nada. Vi a mulher. E bebi a coisa que a irmã Honey deu a ela. Você bebeu? Quis provar a eles que não morreria. Era apenas óleo de rícino. Nenhuma de vocês deve sair além do jardim. Ajam como se nada tivesse acontecido. Eu voltarei ao anoitecer. Lemony. Para quem é isso? Para a senhora, Lemony. Quem mandou? A irmã Clodagh? Notou alguma mudança em nós desde que chegamos? Eu notei uma diferença na senhora. Eu estou muito diferente. Sim. Está mais gentil. Gentil? Mais humana. Humana. Sim, somos todos humanos, não somos? Quando eu era mais jovem, amei um homem. Crescemos juntos na Irlanda, de onde eu vim. Uma pequena cidade chamada Denniskelly. Eu achava... Todos achavam que íamos nos casar. Mas ele era muito ambicioso. E descobri que ia partir para a América com o tio dele. E não pretendia me levar. Ele não achou que estava fazendo algo de errado. Ele nunca pensou na hipótese de nos casarmos. Mas num pequeno lugar como aquele, e eu tendo demonstrado que o amava, eu tinha que ir embora primeiro.
E por isso entrou para a ordem. Nunca pensou em voltar atrás? Foi um modo estranho de entrar aqui. Mas Deus age de modos estranhos. Tinha trabalho a fazer e tinha uma vida. Ninguém de fora pode imaginar o que significa. Tornou-se a minha vida. Esqueci de tudo até vir para cá. No dia que cheguei, pensei nele pela primeira vez em anos. Voltei ao tempo em que o amava, quando éramos crianças. O jovem general me faz lembrar dele. O mundo se encaixa atrás dele. Tenho flutuado e sonhado. E agora eu sinto estar vivendo a luta e a amargura de novo. Tome. Está limpo. Lavei meu cabelo esta manhã. Não fique assim. É uma boa garota. Tudo vai passar. Não há nada de errado. Irmã Filipa vai embora. E essa manhã recebi uma carta da Madre Superiora. Irmã Ruth vai abandonar a ordem. Ela não renovou os votos. Eu lamento. E você? Desde que chegamos, a cada problema tem sido... Pergunte ao Sr. Jim. Pergunte ao Sr. Jim. É que não tem mais ninguém para perguntar. Por que eu tive que aceitar o jovem general? E não consegui afastar o homem santo. Não pude fazer o vento parar e o ar deixar de ser claro como cristal. E não pude esconder a montanha. Escute, devem sair daqui. Todas, agora. Fugir? Sim, se tiverem juízo. Deixar todo esse trabalho como os irmãos? Sim. Eu disse que não era lugar para um convento. Há alguma coisa no ar que faz tudo parecer exagerado. Não entende? Devem sair daqui antes que alguma coisa aconteça. E nos afaste das armadilhas do inimigo. Que os anjos fiquem aqui para nos manter em paz. Que a vossa bênção, Senhor. Irmã, está aí? Irmã, quer que eu acorde as outras? Não pode fazer nada. Não tem mais nada a ver comigo. Eu sei o que fiz. Sei que abandonou a ordem. Só quero impedi-la de fazer algo que se arrependerá. A irmã Filipa sairá em alguns dias. Irá com ela. É isso que quero fazer. Me mandar de volta e me calar. É isso que todas gostariam de fazer.
Sabe que isso não é verdade. Por que a manteríamos aqui contra a sua vontade? Porque todas têm ciúme de mim. Principalmente você. Pelo menos espere até amanhã. Espere até amanhã e eu esperarei com você. Pode deter gente louca, deixa em paz. Ela pode se matar. Se estiver mesmo louca, não fará isso. Depressa, procurem na casa, temos que detê-la. Irmã Ruth! Irmã Ruth! Precisamos de luz. Irmã Ruth! Joseph, pergunte se ele a viu. Não, Lemony, não podemos fazer isso. Mas pode ter acontecido algo a ela, pode estar ferida. Ele não se preocupa com essas coisas. Ele nem notaria. Thank you.
Boa noite. Irmã Ruth? Não podia aguentar mais. Abandonei a ordem, renunciei aos meus votos, cortei relações com elas. Entendo. Eu posso arrumar para ficar na pensão. Mandarei o garoto lá de manhã. Terá pôneis e guias para levá-la a Darjeeling. Eu te amo. Você... É melhor esquecer. Lamento, irmã Ruth. Eu lamento, mas... Deixe-me levá-la de volta ao palácio. Não é muito tarde. Irmã Clodagh é sua amiga. Falou-me de você. Ela quer ajudá-la. Ela me odeia. Todas me odeiam. Foi o único a ser gentil comigo. Eu mal falei com você. Falou sim. Quando ajudei aquela mulher que sangrava, disse que estava agradecido. Disse? E quando me parou naquele dia, disse... Seja lá o que for, não significou nada. Vocês todas estão ficando loucas. Podem ficar, mas deixe-me fora disso. Vai para Darjeeling ou não? Não. Então deve voltar ao palácio. Não. Vai voltar, nem que eu tenha que carregá-la. Fale com a irmã Clodagh. Ela trouxe, pode levá-la. Irmã Clodagh, irmã Clodagh, sabe o que ela diz de você? Deve ser verdade. Diz isso porque a ama. Eu não amo ninguém. Clodagh, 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 Clodagh. Se sente melhor? Está bem. Eu vou. Boa, garota. Tente dormir um pouco. De manhã acordará e ficará arrependida por ter feito papel de boba. Vamos, eu vou com você. Eu vou sozinha. Não, sozinha você não vai. Vou sozinha ou não vou. Como quiser. É de manhã, Lemony. Sim, Joseph, é manhã. Que horas são? São 5h45 no relógio da tia. Ótimo dia, Lemony. O povo chama isto de floração da neve. Joseph, se a irmã Brione perguntar por mim, estarei na capela. Uhum.
Bendito é o fruto do vosso ventre. O que deseja, general? Irmã, eu não tenho vindo aqui ultimamente. Sinto muito pela irmã Ruth. Obrigada. Mais alguma coisa? Está aborrecida comigo? Por favor, não fique, irmã. Eu fiz uma coisa muito errada, mas não era a minha intenção. Não é um pouco tarde para me dizer isso? É. É sim, irmã. Não pretendo fazer nada de errado novamente. Vou desistir de querer ser inteligente e famoso. Vou ser exatamente como os meus antepassados. Eles foram guerreiros e príncipes. Eram humildes, valentes e corteses. E nunca tentaram enganar ninguém. Por isso a procurei assim que pensei nisso. Para contar o que eu fiz. Tem que me dizer agora? Por favor, irmã. Está bem, o que fez? Irmã Clodagh, eu não sabia como dizer. Então eu perguntei ao Sr. Jim. E ele me disse para lhe contar a história do príncipe e da plebeia. Disse que ficaríamos até a época das chuvas. Ainda não começou. O que farão com vocês? Serei enviada para outro convento com menos responsabilidades. Eu não serei mais a madre superiora. Pode suportar isso? Uma pessoa obstinada como você? É o que eu preciso. Creio que terei de me lembrar disso 100 vezes por dia. Não posso mudar num minuto como o jovem general. Mas terei meus fantasmas para me fazerem lembrar. Está me deixando com mais que um. Faria uma última coisa por mim? Sei que preferiria não fazer. Claro que farei. Cuidará da sepultura? Tudo bem.
Adeus. Adeus.